fresquinho assim, só na terça e quarta do Hortifruti Super Vi. E você acha que eu não sei? É, pelo tamanho da economia, sabe mesmo, hein? Banana prata, R$ 3,59. Mamão papaya, R$ 2,99. Vou até levar mais. Cebola, batata e cenoura, R$ 1,99. Laranja, R$ 1,59. Melancia ou melão, 99 centavos. A semana toda rende mais no Super Vi.